2 Samuel capítulo 5, versículo de número 13, diz assim: tomou Davi mais concubinas e mulheres de Jerusalém, e depois que viera de Hebrom, e nascendo-lhe mais filhos e filhas. São esses os nomes dos que nasceram em Jerusalém: Samua, Sobate, Natã, Salomão, Ibar, Elisua, Nefeg, Jafia, e verso 16, Elisama, Eliada e Elifelete. Você pode dizer esse último versículo comigo, 16? Elisama, Eliada e Elifelete. E mesmo que você não entendeu nada, diga amém. Podeis tomar assento. De fato que temos aqui uma relação dos filhos de Davi. Os historiadores dizem que Davi chegou a ter 24 filhos. Não imite Davi. E é claro, todos nós conhecemos as histórias de alguns de seus filhos famosos, como Salomão, foi rei em Israel por 40 anos, como Absalão, que tentou usurpar o trono de Davi. Mas poucos de nós nos lembramos dos filhos desconhecidos de Davi, e entre eles está esta relação que o próprio Samuel, profeta e sacerdote e juiz em Israel, registrou para nós, e é claro, com uma proposta de aplicação espiritual. Para nós hoje, talvez isso não tenha muita conexão, sintonia, importância, o nome de uma pessoa. Talvez alguns aqui, pastor Ferreira, nem saibam qual é o significado do seu nome. Hã? Por que papai e mamãe me deram este nome? Mas há 3.000 anos, na cultura judaica, isso era elementar, essencial, fundamental. O nome de uma criança ou estava identificado à história da família, à circunstância na qual ela nasceu, ou então a um desejo, a um projeto que o pai e a mãe queria para o seu filho, para a sua filha, e por isso pensavam muito bem no nome que dariam ao seu herdeiro. Eu lembro, papai conta essa história, mamãe ficou grávida, e olha que papai quase alcançou Davi, papai teve 10 filhos, não está aqui hoje, né? Papai teve 10 filhos. E um dos filhos que nasceu ali na cidade de Timbó, mamãe estava lendo o livro de Gênesis, a história de Agar, e se emocionou muito com aquela história, e quando nasceu o menino, ela colocou o nome de Ismael. E o menino veio a óbito 5 dias depois. A família se mudou para Blumenau, mamãe engravidou novamente, e nasceu um novo menino, que era eu. E ela disse: vou colocar o mesmo nome, e colocou o mesmo nome, Ismael. O único problema é que depois a gente mudou para Lages, e papai foi me matricular no colégio, lá no Melvin Jones, em Lages. E eu fui com papai. E quando chegou lá, a secretária pegou a documentação e levou um susto, porque papai levou a certidão de óbito do outro. E aí teve que voltar em casa e pegar minha certidão de nascimento, não era naquele tempo a mesma. Estava na mesma caixa, enfim. E são essas coisas que acontecem com o nome das pessoas, não é? Alguns gostam do seu nome, outros não gostam, enfim. Mas é importante lembrar que Davi, baseado na cultura judaica, pensava muito bem no significado do nome dos seus filhos. E não é por acaso que Samuel registra que Davi, nesses 3 últimos filhos, coloca nomes interessantes: Elisama, Eliada e Elifelete. O que isso tem a ver comigo e com você 3.000 anos depois? Escute, vou ser muito pontual e breve nesta noite. Primeiro, Elisama em hebraico é um nome que significa meu Deus escuta. Amém? E você está aqui nesta noite porque Deus escuta. Se Deus não escutasse, de nada valeriam as canções, as pregações, os nossos compromissos, não é? De nada valeria estarmos aqui, mas nós estamos aqui porque, aleluia,
há um eles ama, isto é, o nosso Deus ouve, o nosso Deus escuta, o nosso Deus atende a nossa oração. E Davi conhecia muito bem o poder da oração. Talvez quando ele olhava para aquela criança passando de lá para cá em frente do trono ali em Jerusalém, ele sabia que apesar da sua vida agitadíssima como rei em Israel, ele deveria reservar tempo para conversar com Deus, para ter intimidade com Deus. Lá no Salmo 34, verso 6, ele expressa isso e ele diz: clamou este pobre e o Senhor ouviu e o salvou de todas as suas angústias. Amém? Há poder na oração. Nós servimos um Deus que ouve, que escuta. Eu lembro quando era vereador em Blumenau, durante 12 anos, estivemos aqui na Câmara. E havia um vereador, não vou citar o nome dele por uma questão ética, ele continua sendo vereador. E ele chegava para mim e dizia: Ismael, hoje, quando eu saí de casa, eu acendi uma vela para minha santa padroeira, era Santa Luzia. E eu dizia para ele: meu amigo, eu não precisei acender uma vela para o meu santo ou para a minha santa, porque, de fato, o meu santo é a luz do mundo. Não há necessidade de acender vela para ele. Aí ele dizia: eu não entendo esse teu Deus. E eu dizia: escute, meu amigo, quando você saiu de casa, Santa Luzia saiu com você, entrou no carro com você, subiu as escadarias aqui da Câmara com você. Ele dizia: ah, Ismael, você está brincando comigo. Eu disse: não, estou falando sério. Porque o meu santo saiu de casa comigo, entrou no carro comigo, subiu as escadarias da Câmara comigo, está aqui comigo agora. E eu citava para ele o Salmo 115: o meu santo tem olhos e vê, tem ouvidos e escuta, tem pés e anda, tem mãos e toca. O meu santo é um santo que atende ao meu clamor e à minha oração. Eliada era o segundo garoto de Davi nessa história. Se eles ama significa o meu Deus ouve, Eliada em hebraico quer dizer o meu Deus sabe, o meu Deus conhece todas as coisas. E esta foi uma lição que Davi aprendeu a um preço muito caro, a um custo muito amargo, quando ele cobiça Betseba, mulher de Urias, tramou a morte de um inocente soldado para tomar-lhe a mulher. O escritor sagrado registra em 2 Samuel 11, 27, esta coisa que Davi fez pareceu mal aos olhos do Senhor. Então Deus enviou o profeta, você conhece a história, Natan se apresenta diante de Davi e diz: Davi, excelência, deixe-lhe contar uma história. E Davi diz: pois não, profeta, pode contar. Olha, dois homens, um rico e um pobre. O homem rico tem muitas ovelhas, centenas de ovelhas. O pobre tem apenas uma única ovelha, uma singular ovelha. E esses dias aí, este homem rico recebeu algumas visitas na sua casa. Parentes, amigos. E ele foi fazer uma festa, um jantar. E sabe o que ele fez? Foi lá na casa do homem pobre, roubou a sua única ovelha e fez um jantar para os seus amigos. Davi ficou enfurecido e disse: este homem é digno de morte. E Natan se levantou e apontou o dedo para Davi e disse: tu és este homem. Davi cai em si. Ele vem à mente exatamente este nome: Eliada, o meu Deus sabe. Eu tentei colocar debaixo do tapete esse pecado. Eu tentei esconder dos homens. Mas o meu Deus, como diz Apocalipse 1 e 14, os olhos do Senhor são como chama de fogo. Deus sabe de todas as coisas. A Bíblia diz: aquele que confessa e deixa alcançará misericórdia. Talvez você chegou aqui nesta noite no anonimato. Pastor Ferreira não sabe seu nome. Pouca gente lhe conhece. Mas eu vim aqui para lhe dizer: você é especial para Deus. Deus sabe tudo sobre você.
teu CPF, teu RG, teu celular, sabe a hora que você levantou hoje, sabe os desafios que você passou hoje. Deus tudo sabe sobre você. Papai tinha 3 anos, é uma pena que ele não está aqui hoje. Seu pai faleceu, meu avô, desesperado. Começa a passar fome com sua mãe, uma irmãzinha. Ia na praia de Itajuba, onde moravam ali em Medeiros, buscar resto de peixes que os pescadores deixavam nas redes para poder se alimentar. Quando alguém ia carnear um boi, levava uma bacia para pegar o sangue, com aquele sangue misturar com farinha e se manter durante algumas semanas. Não pôde estudar. Sua mãe entrou em depressão, não conheciam a Jesus, não conheciam nenhuma igreja evangélica. E aos 8 anos, quando estava brincando com alguns amigos em frente de sua casa, sua irmãzinha saiu correndo, dizendo, mano, corre aqui. E quando o papai chegou, a sua mãe estava enforcada em cima da sua própria cama. Lá fica papai aos 8 anos com sua irmãzinha. Foi dada a irmãzinha para uma família de Otacílio Costa. Uma semana depois ele soube que essa menina cai num poço e morre. E aí você pergunta para mim, Ismael, onde está Deus? Que Deus é esse que tudo sabe, que tudo vê? Papai passou a ser um menino de rua, indo de casa em casa, prestando serviço escravo em alguns bairros de Joinville, até os 16, 17 anos de idade. Mas uma sexta-feira santa ele passa em frente a uma igreja evangélica. Seu coração é compelido a entrar naquela igreja. Alguém que lhe traz uma palavra dos céus ao seu coração. E ele passa a entender que Deus tudo sabe. Sua vida foi transformada. Ele encontrou Jesus e Jesus o encontrou. Se tornou um líder da Igreja Assembleia de Deus em Santa Catarina, um dos pioneiros. Por 27 anos foi presidente da Convenção Estadual. Chegou a ser vice-presidente nacional das Assembleias de Deus no Brasil, com apenas o primeiro ano primário. Aos 83 anos, continua aí dando testemunho, escrevendo, sendo uma bênção para nós. Sabe por quê? Tinha tudo para dar errado, para ser um marginal. Mas Deus tudo sabe. Mesmo que os homens digam, não vai dar nada, vai ser uma tragédia, mas Deus diz, ele está na palma das minhas mãos. Deus cuida de você. Se eles amam, significa o meu Deus ouve. Se ele ada, significa o meu Deus sabe. Aí vem um terceiro menino, Elifelete. Em hebraico quer dizer, o meu Deus liberta. O Deus que escuta, o Deus que tudo sabe, ele está aqui nesta noite para declarar libertação. É sempre confortante saber que Deus liberta. E Davi sabia por experiência própria. Desde que enfrentou um urso, um leão, depois o Golias, quando escapou de Saul, dos filisteus, e ele podia dar este brado, Elifelete, o meu Deus liberta, não importa quais sejam os grilhões, qual seja a dimensão do seu sofrimento, quer na ordem moral, física, financeira e espiritual, o nosso Deus em Cristo Jesus nos oferece plena libertação. João 8,36, se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres, amém? Deixe-lhe contar, desde que assumimos como deputado estadual há 3 anos, o Senhor colocou um desejo no meu coração, um propósito. Há 20 anos estamos trabalhando com dependentes químicos e quando o pastor Ferreira falava aqui me veio à mente exatamente essa proposta. E eu fui ao governador e disse, governador, o Estado investe em tantas coisas, marcha gay, carnaval, está na hora de investir na recuperação de dependentes químicos.
E ele disse, como é que eu posso fazer isso? Eu disse, o senhor me dá cartas brancas e eu vou montar uma equipe de trabalho. Ele disse, está bem. Chamamos técnicos da Secretaria de Saúde, da Secretaria de Educação, da Secretaria de Segurança Pública, da Secretaria de Assistência Social, da Secretaria de Cidadania e Justiça, essas 5 secretarias, e juntamente com a nossa comissão, da qual eu sou presidente, na Assembleia Legislativa, a Comissão de Combate e Prevenção às Drogas. E começamos a percorrer o estado de Santa Catarina, fizemos mais de 40 mil quilômetros, visitando cerca de 70 comunidades terapêuticas. E finalmente fizemos um relatório, e eu apresentei ao governador, e eu disse, governador, nós temos hoje cerca de 150 comunidades que oferecem aí 3 mil vagas. E ele disse, isso é suficiente? Eu digo, claro que não, governador. A realidade em Santa Catarina é extremamente constrangedora. Nós estamos hoje em Santa Catarina com 40 mil usuários de crack, dos quais 5 mil em Blumenau. 40 mil usuários de crack em Santa Catarina. 700 mil dependentes do álcool em Santa Catarina. Talvez você não saiba, mas aqui em Blumenau, se você for na Secretaria de Saúde, a Secretaria Municipal de Saúde, se tiver algum técnico aqui, pode comprovar comigo. Ano passado, segundo a Secretaria Municipal de Saúde, pastor Ferreira, 30% da população de Blumenau passou pelos serviços de saúde mental. A maioria com problemas na área de drogadição ou de álcool ou de depressão. 30%. Eu disse, governador, nós precisamos financiar pelo menos 1000 vagas, um terço dessas vagas que as comunidades terapêuticas estão oferecendo. E ele disse, quanto é que custa? Eu disse, olha, um presidiário, nós, cidadãos catarinenses, pagamos a um presidiário hoje, para ficar atrás das grades, R$ 2.700. Dinheiro meu e seu. Quando você compra uma caixinha de fósforo, você paga o seu imposto. Parte vai para a esfera federal, parte para a esfera estadual, parte para a esfera municipal. Nós pagamos R$ 2.700 para manter alguém atrás das grades e que sai de lá pós-graduado em criminalidade. Não há recuperação, é muito pouca recuperação. E eu disse, governador, com R$ 1.000 nós conseguimos manter um dependente químico numa comunidade terapêutica, onde ele vai ter um técnico à sua disposição, um psicólogo, um assistente social, onde vai ter um serviço acolhedor, a convivência entre pares, a terapia ocupacional e principalmente a espiritualidade. E aí ele fez as contas rapidinho e disse, mas Ismael, R$ 1.000? E você está pedindo 1000 vagas? Isso significa R$ 1 milhão por mês. E eu estava preparado, eu disse, mas governador, isso é apenas 0,6% do orçamento da Secretaria de Segurança Pública do Estado de Santa Catarina. E o senhor vai dar duas respostas ao povo catarinense. Primeiro, uma resposta à família. Aquela mãe desesperada, como disse o pastor Ferreira, que não sabe como manter o seu filho. Eu recebi ainda essa semana uma mãe chorando, dizendo, olha, eu sou uma funcionária pública aposentada, estou com 2 empréstimos na minha folha de pagamento consignados, refinanciei o meu carro para manter o meu filho numa comunidade terapêutica, já não tenho mais recurso. E nós podemos indicar e orientar aquela mãe para uma comunidade terapêutica que está hoje acreditada ao programa Reviver. De fato, a partir do último dia 22 de janeiro, o governo do estado está investindo R$ 1 milhão na recuperação de dependentes químicos. Posso ouvir um amém? Mas eu estou contando isso para lhe dizer o seguinte. Quando nós assinamos aquele acordo ali no Teatro Antonieta de Barros da Assembleia Legislativa, havia mais de 500 pessoas, técnicos, psicólogos, assistentes sociais, médicos, deputados, secretários de Estado, senhor governador. E assim que eu terminei de fazer o meu rápido discurso, nós chamamos um grupo aqui do CTV para cantar uma canção. Dá ali para mim, Black, um Fá maior. E eles começaram a cantar aquela canção que diz assim. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Você pode cantar comigo? Aquilo que parecia impossível, não tem saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus
Amém? Enquanto aqueles jovens cantavam, eu comecei a olhar na face daqueles homens que ali estavam, inclusive na face do senhor governador, e há vídeos para comprovar isso. E eu vi lágrimas rodando. Sabe por quê? Porque eles olhavam para aquele grupo de 20 jovens que ali estavam cantando. E eles sabiam que, humanamente falando, para eles só tinha três saídas: ou manicômio, ficariam loucos, ou a prisão, iriam para trás das grades, ou o cemitério, iriam morrer. Mas agora eles estavam ali cantando, batendo no peito, dizendo: Jesus entrou na minha vida, Ele mudou a minha sorte. Aquilo que parecia ser minha morte, eu sou um milagre, eu estou aqui, aleluia. Sabe por quê? Ele Felete, o meu Deus liberta, o meu Deus quebra o laço, o meu Deus desata o nó, o meu Deus rompe os grilhões, o meu Deus derruba os muros. Não importa se é do crack, da cocaína, do LSD, da maconha, não importa. Não importa se é alguma prisão financeira, emocional, um problema no emprego. Eu não sei qual é a sua batalha, eu não sei qual é o seu desafio, mas eu vim aqui para lhe dizer: se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Vamos estar de pé em nome de Jesus. Feche seus olhos. Não é nenhum momento mágico, apenas para você concentrar a sua atenção. Churri candalamai, xanda candalamai, churri candalamai. Eles ama. O meu Deus escuta, o meu Deus ouve. Ele ada, o meu Deus conhece, o meu Deus sabe. Ele Felete, o meu Deus liberta. O Deus de Davi, há 3.000 anos, é o mesmo ontem, hoje e o será eternamente. E em nome de Jesus, hoje é noite de libertação. Com a permissão que a liderança me dá, nós vamos fazer um convite muito rápido, muito breve, muito pontual. Eu vou lhe dar 30 segundos. Apenas você que está precisando de uma libertação em alguma área da sua vida, em algum departamento da sua existência. Eu não sei. Seja uma libertação na sua família, uma libertação financeira, uma libertação no emprego, uma libertação de um dilema emocional, de um trauma do passado, de uma sombra que ainda lhe atormenta, ou quem sabe, libertação de alguma perspectiva que você tenha medo em relação ao futuro. Eu não sei, mas eu sei que há um Ele Felete, um Deus que liberta. E eu quero desafiá-lo, desafiá-la a vir à frente rapidamente. Eu quero orar por você. Em o nome de Jesus, este nó vai ser desatado. Essas correntes serão rompidas. Esses grilhões vão cair por terra. Churri candalamai, xanda candalamai, churri candalamai. Quero convidar a minha esposa para estar aqui orando. Nós vamos abençoar a sua vida nesta noite. O teu Deus não se esqueceu de você. Os seus ouvidos estão atentos, estão abertos, estão apurados para ouvir o teu clamor. Ele é o Deus que tudo conhece sobre você. Você é especial para Deus. O seu poder não mudou. É o Deus que liberta. E conhecereis a verdade, a verdade vos libertará. Sim, aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saído. Ah, Jesus vem e entra. Quebra o laço do passarinheiro, desfaz as cadeias, rompe os grilhões e te declara liberdade nesta noite. Vamos orar em nome de Jesus. Pai de amor,
Eu te louvo, Senhor, por estar na Tua casa. Temos ouvido a Tua palavra, Senhor. Oh, sabemos que Tu nos escuta. Sabemos que Tu sabe todas as coisas debaixo dessa terra. Tu conheces e sabe cada um dos servos que estão aqui nesta noite, que estão no Teu altar, Senhor. Em Teu nome, Senhor, eu quero declarar a libertação, Senhor. Liberta, Senhor, cada um, Senhor. Liberta, Senhor, do vício. Liberta, Senhor, da doença. Liberta, Senhor, do desemprego. Liberta, Senhor, da desunião. Liberta, Senhor, porque na Tua palavra diz: se o Filho de Homem libertar, verdadeiramente serás livre. Nós cremos, Senhor. E nesta noite, Senhor, nós queremos, Senhor, na libertação, Senhor. Nós queremos sair daqui dizendo: só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Pode libertar o homem de todas as correntes. Em Teu nome, Jesus. Amém. Você que veio à frente, você que está no seu banco, se você creu nessa palavra, gostaria que você fosse um profeta de Deus para o seu irmão, para a sua irmã, e dissesse para ele: Deus quebrou o laço. Diga isso: Deus quebrou o laço. Deus quebrou o laço. Impossível. Aquilo que parecia, aquilo que parecia não ter saído.